Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, esse é mais um Elefante Literário, e a gente veio aqui hoje fazer uma recapitulação, né, uma revisão dos nossos livros esquecidos na estante em dezembro de 2015. Alguns dias a gente recebeu um comentário de Michela Souza, acho que é esse o nome dela, a gente vai colocar o print aqui. Ela pediu, por que vocês não revêem esse vídeo e fazem um update, né? Primeira reação, vixe. Não vamos mostrar nossa reação aqui, mas anotamos e vamos falar um pouquinho sobre ele. Quem quiser ver, que ainda não tenha visto por acaso, a gente vai deixar aqui em todos os lugares, então você pode dar uma olhada antes ou depois de ver esse vídeo. No vídeo a gente comentou 5 livros que a gente tinha esquecido na estante e que a gente pretendia ler. Talvez a realidade não seja muito essa, talvez, mas vamos ver. O Historiador, tu leu? O Historiador foi um livro que eu não li, ainda tá aqui na estante. As Esganadas. As Esganadas, não li. O Jogo da Morte. O Jogo da Morte? Não, o Jogo da Morte eu li. Foi o... eu li. Arrasou. Primeiro lido, o quê? Clube da Luta. Vixe, vendi. O Clube da Luta, eu queria vender, na verdade, acho que eu doei, porque, tipo, eu nem, não sei, dei fim. Eu acho que doou, mas eu lembro. É, não tá mais aqui. As Crônicas de Nárnia? Aquela coisa, né? Nada, e provavelmente não lerei, mas talvez já deu certo. Okay. Agora, a tua lista começava com Comer, Rezar e Amar. Tu leu? Vixe. Memórias de uma Geisha. Né. O Vendedor de Armas. Tá pra vender. Ok. Assim, vou vender. O quinto, sexto livro, né? Do Diários de um Vampiro. Eu nem lembro o nome. Eu coloquei só o sexto, porque eu nem lembro o nome. Tá pra vender também. E o último livro é um livro em francês. Promets moi. Não, ainda bem. O que a gente pode tirar disso, né? É isso aqui, é um livro, é um vídeo de lição. 10 livros esquecidos, um livro lido por Norby. E quais são as conclusões que a gente pode chegar disso? Primeiro, que um ano e meio é muita falta de vergonha na cara. Isso aí é um fato, vergonha na cara a gente não tá tendo. Mas, pelo menos eu queria falar duas coisas aqui. Primeiro, gente, a surpresa tá na vibe do livro, entendeu? Eu sempre falo isso e eu vou ficar repetindo. Senão não vai rolar. Eu tinha a intenção realmente de ler esses livros. Ainda tem 2 que eu quero, que é Comer, Rezar e Amar e Memórias de uma Geisha. Eu já comecei, só que não funcionaram muito no momento pra mim. Mas eu ainda vou tentar, ainda são os que eu tô na cabeça de conseguir ainda. Mas os 3 outros, 2 eu vou colocar pra vender já, porque eu já desisti. Minha obrigada. E o em francês eu vou deixar porque nunca se sabe, mas também não tenho previsões de leitura. Também queria dizer que essa questão do desapego é muito importante. Você entender que não é mais o momento, entendeu? Você tem que aceitar que você vai deixar isso pra lá, vai passar pra frente e coisas desse tipo. Então, foi uma coisa que eu aprendi e eu me sinto a pessoa mais evoluída por pensar assim. Porque fiz uma limpa na minha estante, que foi uma limpa bem. Foi uma limpa que eu preciso grande, fazer, inclusive. Exatamente. Eu tirei mais de 50 livros da minha estante, que eu pretendo vendê-los. Eu fiquei meio mais de boas e com esse sentimento de desapego. É tão bom, eu tô me sentindo a pessoa evoluída, sinceramente. Isso é uma verdade. Eu tô precisando fazer isso e isso é uma coisa que mostra o quê? Também pressão sobre as suas leituras não leva a lugar nenhum. Você não vai progredir nas leituras. Porque olha ali a lista, tá só olhando pra mim. E eu não vou ler vocês não, o quê? Ainda, não vou ler não, fica ainda pra, ó, As Crônicas de Nárnia talvez ainda saia, porque é um livro que a pessoa tem curiosidade. Mas é essa questão de desapegar e não se pressionar e deixar a vida levar aquilo. Talvez a gente tenha frustrado algumas pessoas, talvez. Mas sim, fica aí a dica. Vamos levar a vida um pouco mais leve, né? Sem tantas cobranças. E ler o que a gente gosta, gente. Porque a gente fica nessa loucura de quantidade de livros e, ai meu Deus, metas, não sei o que, não vai levar ninguém a lugar nenhum. Pois é. Livros vêm e como livros vêm, livros têm que ir. Então, né, vamos fazer nessa troca e ser feliz. Eu tô muito filósofo aqui, gente. O que é que eu tô fazendo? Deixa aqui embaixo nos comentários o que é que você acha, né, sobre tudo isso que a gente falou. Se você tem algum livro esquecido na sua estante e se você pretende ler ou não. Qual a sua relação com esses livros, né, esquecidos, com esses livros deixados de lado. Se você quer ler eles, se você faz questão ou se você também não é muito apegado a essas coisas. Deixa o seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Manda esse vídeo pra todos os amigos pra gente chegar em 5 mil, passar... Depois 10, 15, 20. Fica ligado nas nossas redes sociais e em tudo que tá rolando por aqui. Valeu. Valeu. Eu não posso fazer assim, ó. Tem um ângulo aqui que eu não posso fazer. Porque fica, ó, aqui. Só você vai ficar de frente pra lá. Ela tem que ficar olho baixo. Assim. Meio misterioso. O quê? Porque...